Olá, jovem, beleza? Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal Fiote 03. E hoje, galerinha, após alguns dias aí, mano, atrás de uma Paraty pra poder gravar, graças a Deus, mano, tive a sorte, né, de tomar um baco bravo aí, ó, no evento da Gladys Racing. Já vou apresentar o dono do carro aí, ó. E aí, jovem? Aí, já dá um salve aí, já se apresenta pro canal, seu nome, você tá aqui? Guilherme, mano, meu nome é Guilherme, tô lá de Atibaia, velho. Atibaia? É, caraca, mano, tá longe de casa, hein, bebê? Tô longe de casa, deu quantas horas pra chegar até aqui? Uma hora e pouco com trânsito. Uma hora e pouco? Uma tá hora pra ela. Trânsito, tá tendo obra na pista e demora mais, tá ligado? Uhum. É osso. Maluco, domingão, hein, galera? Domingão, mano. E aí, ó? E a máquina do homem? Tá aí, velho. É, aí sim, é top. Um outro que não dá pra vir, mas já tá aí, comparecendo no evento da Gladys. O cara não falta uma, galera. Isso que é da hora do rolê. E a naviseira do homem? A top, né? Esquece, né? Que ano que era, é? É 2006, mano. Essa daí é qual exatamente? É a Track Field no documento. No documento? No documento. Porra, é bicho, eu pensei que não. Nossa, aí sim, uma história. Falou, Fiote, bora fazer um exclusivo ali. Fifi! Só chamar, olha que louca, galerinha. Já agora com as placas do Fiote Flix aí, ó. Sua série predileta, valeu? Oh, com certeza. Já tá seguindo no Insta, no YouTube, já tá lá já também. Aí é outro patamar, é, né, outro bebê? Patamar, mano. Fala um pouquinho mais sobre essa frente aí que foi que você falou que aconteceu. Ah, cara, infelizmente acabei me sedentando, mano. Ela tinha a frentinha dela ali. Tá pra conserto ainda. Logo, logo eu vou ver se eu troco esse para-choque. Coloco a frentinha cinza dela. A frentinha cinza. Que é a parte que chama mais atenção, né? É, mas... E a peça é cara desse carro. É, né? Então eu ia falar isso, mano. O choque desse carro aí eu já achei já em mil e cacetado. Ixi, Maria, você tá maluco. E a frentinha dela ali é quase 600 a 700 conto que eu já achei. E de fibra ainda. Nossa, mano, você é louco. Aí tem gente que vende original, completão, para-choque completo com os milhas. É 3 conto na cacetada. Nossa. No Pix. Aí. Você já tá há quantos anos com essa Paraty? Vai 4 anos. 4 anos? 5 anos que vem. Daqui a pouco você vai falar mais aí sobre a questão. Nunca mais, porém, né? Que é o quadro do canal. Nunca mais ou porém? Essas rodas você tá usando qual? Fala pra nós. BR6. BR6? Passat. Aro? Aro 17. Perfil? 19540. Tala? Tala dela é 7. 7? 7,5, se não me engano. 7,5 aí, galerinha. Essa roda é mineira, hein? Fui buscar essa roda aí lá em Minas, mano. Lá em Extrema, lá. Essa roda é mineira, tá comigo até hoje. Agora virou paulistana já. Aí, da hora. Um salve pra galerinha de Minas Gerais que tá assistindo aí, ó. Tamo junto, Minas Gerais, hein? Esquece. Aí, ó. Suspensão, né? A original? A suspensão tá com mola esportiva. Mola esportiva? Mola esportiva, ó. Tô vendo aí, mais pra frente aí, eu tô tentando colocar uma fixa nela, um pouquinho mais baixa. Fixa, fica legal também. É, porque a fixa não tem boca, né, mano? É, fica legal. Isso é top. Tá lindo. Da hora. Cara, com o perfil casou certinho, mano. Ó, da hora, mano. Aí, parte de trás também dele. Para-choque aqui dele é... Qual é esse aqui? É original dela mesmo, essa assim, ó? Essa traseira é original. É só a dianteira ali que tá provisório só, mano. Saquei. Essa daí é a parte superinha dela original, hein? Oh, que louca, galera. Parece, né, mano? Da hora.
Mano, eu piro nessa aqui, velho. Eu acho muito louca, mano. É difícil de achar. Então, por isso que eu falei, cara. Eu procurei um tempo, mas não encontrei, não. Aí eu larguei. Você acha, mano, mas a maioria das vezes tá meio judiadinha, tudo assim, mas... Eu tenho quase certeza que esse carro era pra trabalho. Hoje em dia ela não sofre mais, não. É, isso aí já acabou os dias de vida difícil. Olha, pra você ter noção, hein? Motorzão AP 1.6. Daqui a pouco nós vamos mostrar o motorzão. Não fala na feira ainda não, bebê. Senão você entrega a cereja do bolo. Tem como você abrir o porta-mala pra nós dar uma olhadinha? É, mano. Isso aqui é da hora. Colocar as planchas de surf, as caixinhas. Ó, no controle mesmo? Estrava no controle, ó. Aí, ó. Depois. Nossa, mano, daqui a pouco nós vamos filmar a interna dela, galerinha. Zero, hein? Carro, né, mano? Pá, o dia a dia. Tem que ter, né? Não, tem que ter, se não tiver. Sempre tem que ter. O seu produtinho de limpeza. Esquece. O seu aspirador de pó. E esse é do bom, aqui, hein? Aqui. Não é que tá com os brinquedos pra esconder. E só tem uma caixinha trio só atrás, só. E o restante tá tudo aí, mano. Aí, caraca, da hora. Só pra o carro. Tá certo, pô. O carro é pra ser usado, mano. Agora esse negócio de é Freud, né, mano? A não ser que seja só carro pra exposição. Agora pro cara usar como dele, não, tem que tá... Essa é dia a dia. Dia a dia. Dia a dia, mano. Isso que é da hora. Trabalho, lazer, tudo. E ó, o filho dele já tá quase tomando conta já do carro. Vamos mostrar a parte de dentro lá pra galerinha? Já toma conta. Já. Vamos lá. Se você puder ir pro outro lado lá. Bora. Tudo bem? Tudo. Um aí, galera, agora eu vou mostrar a interna do carro pra vocês aí, ó. Dá licença aqui, hein, jovem. Pode sentar aí. Ô, bebê, não, aí você tá ligado. À vontade. Ai, já aqui, ó. Deixa eu pôr aqui já. Aí, ó, da hora. Aí. Falar um pouquinho, mostrar o painelzão pra vocês. Painelzão. Ó. Que louco, mano. Tá com quantos km rodado? 236. Originais. Você pegou com quanto dela? 185. Caraca, já dá uma rodada também. Quanto KM se pra vir pra cá já? É, aqui, se não me engano, é 45, se não me engano. Pô. Vixe Maria. E 100 mil aí foi só pra trabalho. Só pra lá trabalhar e uma viagem ou outra pra longe. Tem como você ligar a chave pra galera ver o painelzão dela sem ver? Pá. Ai, que louco. Bom, a pergunta que não quer calar, né? Que a galera já gosta. É, qual o consumo, cara? Fala pra nós. Consumo, cara, eu tô fazendo a média, mas a média dela na gasolina tá fazendo 16. 16 na gasolina? É, rodovia? Na rodovia. Aí urbano? Não rodo, cara. Não rodo dentro da cidade. Eu rodo mais rodovia, rodovia. Do que na cidade, mano. Caraca. Aí no álcool eu tô fazendo a média dela ainda, mas a média dela tá batendo 12, acho. 12? 12. Ela é o quê? 1.6 ou 1.8? 1.6, mano. 1.6? 1.6. É injeção ou qualquer? Injetada. Injetada, daqui a pouco vai falar do motorzão dela pra vocês. É. Aí, galera. E aí, rapaziada. Só aí, cara, bagunça. Não, o carro é pro dia a dia, pô, tá certo. É. Sãozão da Pioneer, bebê. Esquece. Caraca, os banquinhos, tudo. Ah, aí sim, gostei. Olha o teto, velho. Zero, hein, mano. É a parte de trás espaçosa também, hein, mano. É, esse carro aqui, essa é a parte boa desse carro, mano. Esse carro é espaçoso. Espaçoso? É, e porta-mala grande, mano. Essa é a parte boa. É, então eu ia pegar por causa disso. Aí eu acabei pegando a paliquente, pô. Eu tive uma paliquente. Aí eu ia pegar essa aqui, mas não achar. É. E o seguro, mano? Seguro, mano, eu tenho a Protege de Todos. Ainda é parceiro do Gladys, o rapazinho que fez pra mim. Caraca, que da hora, mano. Aí, galera. Aí. Já segue aí o Gladys, Wanderline Racing. Vai vendo. Documento de boinha, suave, ela ainda já é isenta, né? Qual que é o ano dela? Não, isenta nada. Paga o documento IPVA ainda. Quanto? Bica. 1.300 pau. Aí, você tá maluco. Quanto é a tabela FIP dela? Cara, se eu não me engano, a última vez que eu puxei foi 30 pau. 30 conto? Mano, tô falando. Muitas aí que... Mas é, pega judiada, né? Pega judiada. Muitas aí, se for pegar, mas tem que levantar bastante, velho. É, então. Porque 30 conto, eu lembro que já era, eu não batia com a paliquete, pô. Eu paguei 30 na paliquete. Não bate. Vou mostrar o motorzão pra galerinha? Bora mostrar, mano. Tem mais alguma coisa que você queira falar pra galera aí? Da parte da interna? Parte interna delas, eu tô pretendendo tirar, colocar o difusor G5. Aquele mais estilosinho, fechadinho. E tô pretendendo colocar o vidro elétrico traseiro, mas vidro elétrico traseiro, é só dianteiro, só na manivela isso daí. É, aí, nossa, aí faz uma diferença do caramba, né? Né, coisa, hein? É, mostrou o motorzão agora da fera. Ó, cê é louco. Top. E essa tá aqui, ó. Ó o motorzão. 1.6. 1.6? É. Pensa no motor que todo mundo sabe, né?
É uma desgraça, né? Esse carro aqui veio uma vez, eu vim pra cá no evento, primeira vez, né? Ele mandei lavar o motor e não sabia o que, que era o BO. Ele veio com o TPS ruim. Vixe! Pô, vim pra cá, o carro veio, mano. Que beleza, graças a Deus. A hora que voltei... Continua. Aí no final do evento, mano, esse carro começou a dar problema. Deu problema, deu problema, deu problema. Mano, ele foi daqui até o pé da serra dando problema. E foi, mano. E não aconteceu nada no motor, mano. E continuou assim, continuou assim, continuou assim, continuou assim, até eu achar o problema. A hora que eu achei o problema, já era. Caraca, agora tá zero. Tá vendo aí, galera? Já prega aí a dica aí, ó. 5 anos com o carro, ó. O cara já tem muito a dizer pra vocês. Qual outro problema que ele já teve? Pra você poder falar pra galerinha aí. Cara, de parte do motor, nada. Desde quando que eu tô com ela, não precisei fazer nada, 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 nada no motor. É só troquei a peça do TPS e fazer a manutenção, né? A manutenção corredentada, vela, manutenção periódica, preventiva, né? Dela, que é o que todo carro tem que fazer. Certo. Aí tá até hoje, do jeito que tá. É original, né? Original, mano, não tem nada fuçado. Caraca. Que eu tenho fuçado é um pouquinho mais pra baixo da injeção aí. E agora, né, galerinha, a pergunta que não quer calar, né, mano, que é o quadro do canal aqui. Nunca mais ou porém em relação a alguma melhoria? Nunca mais teria uma Paraty ou porém algumas melhorias em relação ao carro? Não, com certeza, né, essa daqui não vou largar, não. Gostou, né, mano, essa aqui é boa. E falar pra você, a melhoria é que a mulher não sabe, mas tô querendo aí logo mais... Deixa agora vai ficar sabendo, aspirar. Você sabe, né? É. Aspirar, nossa, aí é da hora, mano. Comandinho nela e fazer alguma coisinha a mais pra dar uns... E só original aí, mano, 180 na Dom Pedro, facinho. E caramba, ela tá com 4x1, só que tá segurando ela os dois JK que ela tem. Logo menos eu quero tirar os dois JK. Dá uma ligadinha pra nós lá pra ver. Dois JK e deixar assim. Qual o segredo? Fala pra nós. Mano, corra atrás, velho. Você pode achar outro tipo de Paraty, mas levanta. Porque eu falo pra você, essa daqui do jeito que tá, tô tentando levantar ela mais ainda. E hoje em dia, do jeito que tá. É, velho, né? Então é fácil. Pouco em pouco você vai fazendo, mano. E outra, é projeto. Projeto você vai fazer e vai logo mais você acaba. Exato. Entendeu? Na verdade nunca acaba, né? Você vai fazer uma melhoria aqui e outra, acaba, mas vai ficando do jeito que o cara curte, né, mano? Porque o da hora é isso, mano. E manter sempre a humildade, né, galerinha? Porque se é o sonho do cara ter o carro, velho, tem que ir pra cima, mano, independente de qual é. Era seu sonho ter uma Paraty ou outro carro? Não, meu primeiro carro, vou falar bem assim, era um Passat. Passat? Passat 82 e 83, modelo 3 portas. Caraca, raridade também, velho. Cara, o cara só pega a raridade. Aí, motorzão AP carburado também, tava com 4x1 também. Mano, esse aí eu tenho saudade. É, então, nossa, ali você... Pô, você tem. E esse aí, eu vou falar pra você. Ele veio... Eu tentei, não consegui. De Joanópolis até Piracaia, mano. O cara, um Golfe, veio tentando empurrar. E não conseguiu, não. Esquece. Aí, galera, mais uma volta na nave do homem pra vocês. Que louco. Louca, né, mano? Acredito que seja isso. Muito obrigado aí de coração novamente, mano. Da hora mesmo. Obrigado por você ter me chamado pra poder gravar, mano. Da hora mesmo de coração. Aí, rapaziada. Segue o Fiote no Insta, no YouTube. E tem, acho que até o TikTok. Procura ele lá. Esquece, se abandona. Chama, baby. E é isso, galerinha. Mais um videozão top aí pra vocês. Se vocês gostaram, deixa aquele likezão pra fortalecer. Comenta muito abaixo quais os carros que vocês querem ver exclusiva, né? Qual é a sua pergunta sobre esse carro, que também, né? Vou pegar o Instagram dele, vou colocar aqui. Aí é só chamar ele ou me chamar e a gente tá resolvendo pra vocês. Ou, se for necessário, a gente grava um outro vídeo respondendo as dúvidas pra vocês. Demorou?
Tamo junto, valeu. Fui. Valeu, jovens. Tamo junto.